Tá saindo, hein, pipoquinha na casinha. Ah, puta. Olha aí como amanhecemos. Segundo a Dona Grazi, a maior nevada do ano. Nu. Com licença, perito. Perito, perito, perito. Olha aquela, velho. Tarde. Cadê a pequenininha? Ah, lá a pequenininha, lá. Olha pra ver. Com licença, senhorita. Opa. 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 Às vezes eu
Às vezes eu penso que é muito sofrimento pra uma pessoa só. Ai, nossa, tem muita neve na estrada. Ai, muita neve na estrada. E aí acontece o que eu vou mostrar no próximo vídeo ali que eu filmei. Ah, é bem complicado. Mas a paisagem é muito bonita. Eu tô parado aqui, ó, admirando, olha isso. Muito sensacional. E, pô, tem que seguir. Tá parado aqui, passou um cara de uma van e falou que lá pra frente tá pior. Falei, boa, bom saber. Foda que não esquenta um solzão pra derreter tudo essa merda. Aqui, ó, começou. Só que eu já chutei o paralama e já saí um pouco. Mas tá todo congelado aqui, ó. Ó, e aí o volante não tá virando, só tá andando reto agora. Misturou barro com neve e agora não anda. Quer dizer, anda, mas só anda pra frente. Nas curvas não faz as curvas, porque tem muita neve. Agora vamos tirar tudo isso aqui. Fazer o quê, né? Faz parte. É o preço para apreciar essa paisagem. O Fusca é muito baixo também, então, ó, vai congelando e juntando com barro e uma merda. Aproveitar para gravar stories já que tô parado aqui. Vamos ver até quando minha internet vai durar, né? E o Sandro com a Graziella, né? Porra, já tava deitado já, aqui é uma hora mais cedo, né? A gente tinha assistido o filme, tinha jantado e tava deitado, tava frio, né? E nevando. Aí eu escutei um pessoal conversando do lado da barraca, né? Do lado do Fusca. E só que aí não nem levantei pra ver porque tava tudo os vidros cheios de neve, então eu não ia conseguir ver nada. E, enfim, fiquei só escutando, né? Aí escutei um olá! Eu falei assim, não é possível, cara. Os caras vão me acordar pra conversar, cara. Que pessoal sem noção, chilenos. E aí, daí eu não saí, né? Aí mais uma vez, olá. Falei, pô, não é possível que eu vou ter que sair, né? Aí baixei o vidro ali. Tava ali o Sandrinho. Aí ele ofereceu um café. Perguntou se não queria dormir lá na casa dele. É foda, né? Porque é impressionante às vezes impressiona, né? Porque a gente tá tão acostumado com notícias ruins, com não poder confiar no outro, que a gente acaba ficando impressionado com esse tipo de situação. Mas eu acho que não deveria, né? A gente deveria se impressionar com o crime e esse tipo de situação ser comum. Mas enfim, não é assim, né? Mas é impressionante às vezes quando parte de alguém que me conhece. Tipo, pô, se você me segue aqui no Instagram, sabe que eu sou de boa, você me oferecer um lugar para ficar, tô passando na tua cidade você me oferecer. Isso já é bonito e é impressionante. Mas partir de uma pessoa que não me conhece, que nunca me viu, que nem conseguiu ver dentro do. Que nem viu se era uma, se era duas pessoas, se o cara era grande ou era pequeno, se ele conseguia bater ou não, se conseguia se defender, né? Então, cara, isso torna essa atitude muito mais bonita, sabe? Você. Imagina, cara, se pegar, ali tem um carro parado, você bater no carro e oferecer ajuda. Cara, é impressionante a bondade da pessoa, até onde vai, sabe? Pô, tá passando a patroa, olha lá, ó. Não, parou a patroa. Pô, essa patroa tá passando aqui, só que ela tá estragando a estrada, ao invés de arrumar. Não, brincadeira, tá tirando a neve, mas deixa um barro, nossa, que é pior ainda. Mas de boa, tamo com as correntes, não passa nada. Então foi isso. Gratidão ao Sandro e à Graziella.
pela acolhida, pela atitude, cara. Nossa, eles sabem, talvez eles não vão ver isso aqui, mas eles sabem o quão grato eu sou a eles, assim. Como ele falou, talvez eu ia morrer de frio essa noite ali. Mas, cara, gratidão, gratidão, nossa. Não consegui tirar foto com eles porque o Sandro foi trabalhar, mas sem palavras, assim. Aos Sandros e Grazielas do mundo, gratidão. Em especial, esse casal de Porto Gadal. Porra, rimou, Mas que lindo. quando eu falo que é sobre as pessoas, e a maioria dos viajantes reconhece que é sobre as pessoas, não é que a gente saia, esperando receber ajuda, sabe? Porque ninguém tem obrigação de me ajudar. Ninguém tem obrigação de vir ali e me oferecer a casa para dormir. Cara, isso não é obrigação de ninguém, isso, entendeu? Justamente por isso, por não ser obrigação, é que torna a coisa mais linda. Então, e quando acontece uma atitude dessa, cara, faz tudo valer a pena, porque você fala, porra, eu acho que eu tô no caminho certo, sabe? Eu acho que era realmente isso que eu deveria estar fazendo, assim, por causa dessa troca. Porque, assim, na minha concepção, isso é viajar. Nada contra quem viaja 15 dias, mas isso é viajar, sabe? É sair da tua realidade. Já tô aqui em Porto Tranquilo. Bem tranquilo. Pô, essa é a primeira vez que eu tô confortável assim no frio. Eu acabei de vestir. Eu tô com dois casacos, duas camisetas, duas calças e três meias. E duas luvas nessa mão e uma só nessa, porque não achei a outra. Eu achei uma e perdi a outra. E tô confortável, por incrível que pareça. Nunca pensei que esse dia ia chegar. Tô só pensando em colocar mais uma calça. Ai, ai, vamos dormir aqui, eu acho que essa noite. Nossa, é apenas 4 horas, eu já falando de dormir. Mas do lado do lago aqui, ali tem um posto. E eu tô com a internet do posto. Vamos ver se. Cara, tá pegando aqui. Eu tô muito feliz por isso. Vou assistir um filminho. Não, eu falei de dormir aqui. Isso se ninguém oferecer uma casa, né? Se oferecer, eu nego ali na primeira e depois eu aceito. Pô, o fogareiro não tá funcionando, cara. De novo. Aqui é proibido acampar e é proibido motorhome. E o Fusca nada mais é do que o quê? Um motorhome com uma barraca em cima. Então, vamos ficar aqui, tô fazendo comida. Eu troquei uma ideia com o frentista, ele falou que era melhor eu perguntar pros polícia lá. E troquei ideia com a mulherzinha da conveniência, ela falou que eu podia dormir aqui porque os polícia dormem, os caminhoneiros dormem aqui quando estão passando, né? Oh, tá saindo, hein, pipoquinha na casinha. Ah, vai tomar banho. Pô, você dá. Ah, que merda. Ah, que droga. Opa, dá pra salvar? Mas é um azar do cão, né? Por sorte que caiu na tampa. Ai, ai. Fazer o quê? Vamos começar de novo o processo. Logo eu faço outro stories aí. Na casinha aqui já. Tá um frio lá fora, chovendo. E a pipoquinha ficou pronta. Agora só assistir filme e comer pipoca.